Atenção. Fique bem atenta, viu? Ouça bem o que eu vou lhe dizer. Não ouse se aproximar do meu Álvaro mais uma vez. Não ouse, ouviu bem? Porque senão... eu arranco os seus olhinhos, Isaura. Arranco os seus olhinhos, ouviu bem, querida? Arranco e dou de comer aos porcos! A escrava Isaura.